Então deixa eu fazer a abertura aí. Tá gravando já? Fala galera do Hardline. Não, Tranquilo? que é Não, isso? fica quieto que a bicicleta é minha. Aqui, Que ó. isso? Essa é uma máquina aqui, ó. Vim da Califórnia. Vou fazer intercâmbio da faculdade, pá, trabalhei pra caralho. Trouxe esse bebezinho, ó. Trek 27,5, alumínio. Sucata! Ó, que Aqui, é ó. isso? Pé de vela Truvative descendente. Pedalzinho Shimano DX. A relação é toda Izan X0. Cassete, corrente Izan. As rodas são DT Swiss. Modelo mais simples, mas é melhor que a maioria. Freiozinho Izan também. Da frente é um modelo, de trás é outro. Vamos aqui na frente agora. Fox 40. Melhor suspensão do mercado. Junto também com o Shock Fox X2. Melhor do mercado também. Guidãozinho rental com a mesa Bontrager. Próprio da Trek também. Isso aí, valeu. Paquezinho, ó. Até quem não anda bem com ela, tá? Inclusive aqui na mão ali. Tem bike boa, mas não perde, velho. Cara, sucata dele, ó. Vai lá fazer o bike check da sucata dele também. É o bike checker. Você vai gravando? Tá. Ó, vocês viram a bike? Primeiramente a sucata. Vocês viram uma bike top aí? Então eu vou mostrar pra vocês uma bicicleta de homem, velho. Quadro Astro Aggression, tá aqui envelopado. Choque, sei lá, o vídeo de AA, só que tá precisando de revisão, tá tudo estourado, vazando óleo pra todo lado. Precisando de um novo. Aro traseiro Jeep, também tudo arrebentado. Relação a gente de tem. novo. Relação SRAM X9. Essa é a da top. Ó, mostrei. Essa é filé, a única parte boa da bike. Guidão é mesa Hoop Pub mesmo, da Hoop aqui é mesinha. Suspensão RockShox do Amai, a mola mesmo, simplesona. Roda dianteira, tá com pneu furado, pneu nem meu, é emprestado, mas é isso aí. Discozinho também é luxo, a Stack, roda Dipper também. Cubozinho Novatec. Cubo traseiro é o DT Swiss. Pé de vela SRAM Roosevelt, sei lá como é que fala esse trem. Pedal também DX. E é isso aí, os freios em Shimano normal. Acompanha o canal do Hardline que só vai sair novidade. Valeu!